of the mighty Lord Jesus. Repita, diga poderoso Senhor Jesus. I have heard your word. Eu ouvi a tua palavra. And tonight, e nesta noite, I open up my heart to you, Jesus. Eu abro meu coração para ti, Jesus. And I receive you, my Lord Jesus. E eu te recebo, meu Senhor Jesus. Please fill me with holiness. Por favor, encha-me com santidade. And establish the Holy Spirit in my life. E estabeleça o Espírito Santo em minha vida. In the mighty name of Jesus. No poderoso nome de Jesus.